eu sou a Lelê e essa é a Lalá, minha irmã. Hoje a gente vai brincar de caça e slime. E aí, bora lá? Vem com a gente! Vem lá! Vem! Ô, gente, eu vou procurar bem aqui. Não tô achando. Vem com a gente! Bora procurar bem aqui nessa. Vou ver se eu acho alguma coisa amarela. Aqui. Porque deve ser slime. Aqui. Achei! Olha, gente, eu achei um dourado. Bora procurar mais lá. Achei! Essa daqui. Falta mais uma. Não sei onde tá não, pessoal. Bora procurar junto comigo. Achei! Ei, pessoal, tô esperta. Tô esperta. Lanchinha. Mas assim a gente assou nela. Tô aqui rodando. A gente vai misturar os slimes inteiros. Gente, tá em algum desses vasos. Achei! Tá nesse vaso aqui. Uma pra mim e outra pra lá. E Lanchinha, vamos procurar mais? A gente já pegou uma aqui. Ô, gente, sério. Achei! Azul! Verde! Acabou! Misturar